toda vez que a empresa vai utilizar um vídeo, geralmente ela vai se reportar à área de marketing, porque é a área de marketing que tende a trabalhar com isso, né? Não é sempre, mas é na maioria das vezes. Para que marketing possa compreender melhor esse processo, ela tem que ser convidada, juntamente com a RH, a entender o processo e qual a importância da área dela. Porque, na verdade, não é mais um vídeo, não é apenas o vídeo, mas é um vídeo onde eu vou ganhar tempo, eu vou gerar eficiência, vou gerar produtividade e, ao mesmo tempo, eu estou passando informações relevantes para os novos funcionários. Apesar de ser um processo que é o mesmo, as pessoas que estão passando por ele são diferentes, né? Então, a cada dia, a cada semana que eu executo um processo de integração, eu tenho que perceber que são outras pessoas. Eu tenho que passar o mesmo conteúdo, porque eu tenho que gerar esse alinhamento nas pessoas.